Ok, meus amigos, Roberto Lira, notícia de plantão na tela da informação, de volta aqui, direto da emergência, das proximidades da emergência do Hospital de Varjota. Aqui a gente já presencia o Tenente Linha Dura, secretário de Segurança Pública de Varjota, conversando aqui com os policiais militares a respeito desta ocorrência onde um homem foi vítima de disparo, foi atingido, socorrido aqui para a emergência do Hospital de Varjota. E, portanto, conforme já anunciamos, né, na live anterior, os primeiros detalhes, o tenente nos traz agora mais informações. Tenente Linha Dura, a vítima desse disparo foi realmente confirmado, né, que foi o Jesuíno. Mas graças a Deus está bem, o senhor estava apurando a informação. Tem mais detalhes, né, tenente? Boa noite. Boa noite, Roberto Lira. Boa noite a todos que estão acompanhando a sua live, os internautas. Realmente, né, como sempre eu falo, não tem como adivinhar ou prever, né? Mas que a vítima aqui foi o Jesuíno, como é conhecido. O Jesuíno, aonde ele morou por muito tempo, na Pedreira, hoje mora aqui na Vaz da Palha. Então, chegaram os dois elementos por volta agora das 19h30. 19h30 foi exatamente do ocorrido. Chegaram lá os dois, não teve nada de assalto. Vieram exatamente para fazer ele. Naquele momento foi aonde os indivíduos, o Jesuíno, quando percebeu que ele estava armado, aí ele vai, tentou ali exatamente, ou seja, né, tentou se esconder mesmo dentro da sua própria residência ou comércio, naquele momento. Tentou se defender. Tentou se defender, exatamente. Mas naquele momento ali, que foi quando o indivíduo, né, faz uso exatamente da arma de fogo que ele já estava, né, armado, tanto que é uma pistola 380, qual nós já identificamos que estava lá as caplas, né? Então ele recebeu um tiro pelas costas, mas até mesmo está fora de perigo. Esse tiro foi aonde? Aproximadamente uns 10 tiros lá, esse ficaram lá nesse. Só que aí, o indivíduo que atirou, o Jesuíno, né? Exatamente também que tem uma arma, onde ele fala que é registrado e tudo, que é uma 9mm. E aí ele partiu para cima, ele pegou, conseguiu pegar a arma, foi aonde ele fez vários disparos também contra os indivíduos e aonde eles se evadiram, saíram fora. Então, quer dizer, que possa até aí exatamente ele ter sido salvo, né? Posso dizer, de ter escapado. É tanto porque quando ele se apoderou, ou seja, que ele pegou essa arma de fogo dele, que ele disse que é registrado e tudo, foi aonde ele partiu para cima e daí foi quando os indivíduos pegaram e se evadiram, certo? Então, esse, o horário exatamente aí, entre 19h30 e 19h40, foi quando o policiamento já acionado, logo na hora. Então está aí. Agora está sendo aí onde ele com certeza vai ter transferido, mas está fora de perigo, certo? Eu já conversei com ele. E agora está aí, né? Para ser feita aí a perícia, ser feito todo o trabalho, quando vem agora o trabalho, investigação, que é da Polícia Judiciária, que é a Polícia Civil. Então, tenente, a vítima, o Jesuíno, ele foi atingido apenas com um disparo, né? Exatamente, um disparo pelas costas. E agora conversando com ele, ele falou, né, exatamente onde a arma está, né, que é uma 9mm, que ele fala, né, que é documentado e tudo, todo documento, está todo legal, que ele disse que tem essa arma, né, de estar toda registrada, e foi que posso até dizer, né, que foi aonde os indivíduos poderiam ter adentrado e ter feito ele até dentro do próprio comércio, né, porque na hora que ele correu, que ele já tinha recebido o tiro pelas costas. Ok, então ele estava no momento da ocorrência trabalhando dentro do próprio estabelecimento comercial dele, que seria um bar, é isso? Exatamente, Uma mercearia, alguma coisa assim. ele falou para mim que não estava com a arma na hora, ele não estava com a arma estava em outro local, foi quando ele pegou esta arma e aí partiu para cima. Exatamente aí, fez vários disparos contra os indivíduos, não sabe se pegou, ele disse que um correu para no sentido descendo ali para quem segue ali da. Ali, né, para Vajota, né, porque foi ele da Vaz da Palha, e o outro seguindo ali para quem vai no sentido de Sobral, que eram dois elementos, né, tomando rumo ignorados. Estavam a pé, não chegaram de moto, foi quando chegaram lá e tudo, ele pensou até que fosse freguês, porque ele tem esse comércio lá.
Então aí foi quando exatamente aconteceu aí toda a situação que ele poderia também ter, naquele momento poderia ter morrido, né? Ter morrido ou ter até feito também uns indivíduos, mas que o tiro que ele levou pelas costas está fora de perigo. Ok, provavelmente os suspeitos, né, não foram atingidos, né? Não. Não, até aí, né, a gente não tomamos conhecimento. Ele também não reconheceu, mas as câmeras já pegamos, que tivemos acesso aqui às câmeras. Tem aqui exatamente onde agora vai ser passado esse trabalho para a Polícia Civil, que é a Polícia Judiciária, para ser feito aí todo levantamento e logo os indivíduos serem identificados, porque ele mesmo disse que não deu para reconhecer. Ok, tenente. Muito obrigado. Fique à vontade para as considerações finais. As características do indivíduo é um magro e o outro mais forte. O que estava exatamente armado, que fez disparo, aonde acertou ele pelas costas, é um indivíduo magro, alto, certo? Qual a gente já tem aqui, já pegamos as câmeras, aonde vai ser feito aí todo o trabalho aí, quando eu falo de investigação, que é da Polícia Civil. Ok, tenente. Muito obrigado. Tenente Linha Dura, secretário de Segurança Pública de Varjota, participando ativamente dos trabalhos da segurança, né? Inclusive auxiliando aí o trabalho da polícia nestas diligências. E, portanto, em plena noite, né? Em plena noite de domingo e, portanto, secretário de Segurança, tenente Linha Dura, acompanhando de perto o trabalho, né? Fazendo, né? Acompanhando, participando do trabalho da segurança pública aqui na cidade de Varjota. Então, o tenente pôde nos trazer agora mais detalhes, né? Pelas informações, graças a Deus, não é nada grave, né? A respeito da ocorrência, a respeito do disparo que o jesuíno sofreu, né? Pelas informações, que foi disparo na região das costas e que não foi, ele provavelmente está fora de perigo. Então tá aí, meus amigos, ocorrência em andamento, vítima sendo atendida, polícia militar acompanhando de perto e temos o apoio cultural. Só lembrando a você que se ligou agora que essa ocorrência foi um caso onde um homem foi vítima de disparo, identificado como jesuíno, muito conhecido, comerciante, que era do bairro Pedreiras, né? De acordo com o que o tenente informou, mas que agora ele está com seu estabelecimento comercial lá na Várzea da Palha, onde foi vítima desse caso de disparos. Graças a Deus sobreviveu. Ele teria reagido e teria efetuado também disparos contra os homens, né, que efetuaram, né, disparos contra ele. Ele revidou também, né, teria, de acordo com o tenente Linha Dura, ele também teria porte, né, ou posse, né, arma registrada e tal. E graças a Deus o pior não aconteceu. E a gente espera que termine tudo bem. Compartilhe para valer, a gente agradece. Temos, meus amigos, o apoio cultural da Ótica Veneza. Ótica Veneza em Varjota, com médico oculista e especialista, atendendo todas as quintas-feiras a partir de 1h30 da tarde. Na Ótica Veneza, em Varjota, em frente ao Assis Ramos, no centro da cidade de Varjota. Temos ainda a falar para vocês que temos também o apoio do restaurante Pousada Santana Grill, melhor self-service para o almoço e agora também para o jantar. Quentinha só R$ 16, a mini quentinha só
R$8,00 e você entra em contato através do WhatsApp. Aliás, a quentinha R$9,00, a mini quentinha, né? Quentinha R$16,00, a mini quentinha só R$9,00. Você entra em contato pelo WhatsApp 99710-7104. Temos ainda o apoio de Marcelo Viagens, viagem automóvel de passeio confortável para qualquer cidade do Ceará ou do Nordeste. O WhatsApp é o 999-356414. Também online, Telecom. Se você não tem internet em sua casa ou em seu trabalho, ou a sua internet não está legal, você entra em contato com a Online Telecom através do telefone gratuito e o WhatsApp 0800-088-1111. Online Telecom, o mundo a um clique de distância. Temos ainda a falar para vocês do Centro Universitário Uniateneu Paulo Vajota, que dispõe de diversos cursos técnicos profissionalizantes, educação à distância e semipresencial, e ainda graduações em diversas áreas, tudo bom? E ainda, meus amigos, a EJA, Educação de Jovens e Adultos. Você estuda na hora que você puder ou quiser. O Centro Universitário Uniateneu, WhatsApp 99610-2690. Temos ainda o apoio de MacGyver Refrigeração. Conserto de câmaras frigoríficas, balcão frigorífico, ilhas para congelados para mercearias e supermercados. O WhatsApp é o 99982-3380. Temos também, meus amigos, o apoio... Olha só, a ambulância passando rápido. Temos também o apoio de Village Parque Hotel, nosso paraíso em meio ao sertão, com piscinas refrescantes para adultos e crianças, localizado ao lado da rodovia que liga Varjota a Ipu. O WhatsApp é o 999-633-993, prefixo 88. E, portanto, temos também a falar para vocês das lojas Sono Indecor. Conforto e requinte num só lugar. A maior loja da região, especialista em exatamente decoração de sua casa. Colchões e muito mais. O WhatsApp, ou seja, a localização da Sono Indecor, é na Avenida Castelo Branco, ao lado do Centro Eventos, no centro de Varjota. Mais um grande empreendimento do nosso amigo Rogério Bezerra, que agradece a todos pela preferência. Roberto Lira, notícia de plantão na tela da informação. Você pode acionar nossa reportagem, nosso WhatsApp é o 993-799537, prefixo 88. Você que chegou um pouquinho atrasado, não pegou a informação completa, nós iniciamos essa live entrevistando o Tenente Linha Dura, secretário de Segurança Pública de Varjota, que nos trouxe mais detalhes exclusivos a respeito desta ocorrência, onde um homem identificado como Jesuíno, comerciante muito conhecido no bairro Pedreiras, ele foi vítima de disparo lá na localidade de Várzea da Palha, em seu estabelecimento comercial, aqui na cidade de Varjota, região norte, interior do Ceará. E graças a Deus, ele passa bem, teria sido apenas atingido com apenas um disparo na região das costas. Mas graças a Deus, passa bem, continua sendo atendido, e a polícia aqui, enquanto tem uma equipe aqui no hospital, na emergência, tem uma outra equipe da polícia realizando diligências. Boa noite. Realizando diligência em outros locais da cidade de Varjota. O Tenente Linha Dura já teve acesso a imagens de câmeras de segurança que, segundo ele, né, devem auxiliar o trabalho da polícia, tanto a Polícia Militar como a Polícia Civil.
E, portanto, meus amigos, foi esta a ocorrência que se deu. Você que não acompanhou tudo, você pode assistir nossa live anterior e essa nossa live atual do início, quando a gente encerrar ela aqui agora. Nós estamos na página Roberto Lira Notícia TV Nova, uma nova página que nós criamos após a nossa página principal, Roberto Lira Notícia, ter sido hackeada, mas nós continuamos tentando recuperá-la. Com fé em Deus, nós vamos conseguir, em nome de Jesus. E temos também nossas lives em nosso canal Roberto Lira Notícia no YouTube e também nossa outra página Roberto Lira Notícia, apenas Roberto Lira, melhor dizendo. Além desta, Roberto Lira Notícia TV Nova. A gente volta a qualquer momento. Estamos com imagens ao vivo e a gente volta a qualquer momento com novas informações, novas imagens, com ajuda, permissão e proteção de Deus. Forte abraço.